E aí galera, eu falo muito galera no vídeo, né? Estamos indo pra fazenda. Muito bom. Gravei, Gabriel. E aí pessoal, bom? Estamos indo pra fazenda hoje. E dá um oi, Dona Ivone. É você, porque apareceu no YouTube 2 vezes, ó. Fala aí, vô. Alô, pessoal, nós estamos indo para a fazenda fazer pamonha. Fala aí, seu Tulino. Oi, nós estávamos comendo pamonha, vocês vêm comer? Vó, faz assim, ó. Vocês, estamos na estrada aqui. Como se fosse tirar uma foto. Olha pra cá e dá um sorriso como se fosse tirar uma foto. Colocar os corações. Toma paração aí agora. Escuta, ao som de paradinha. Olha eu pegando fogo. Ó, eu vou soprar fogo. Ah, eu esqueci de falar, o Bolsonaro foi empossado. E ele já fez a primeira medida provisória dele, foi extinguir o Ministério do Trabalho. Fez a primeira cagada já. Já começou fazendo bosta já. Mas aí uma série de advogados denunciou o STF, mas nada confirmado ainda não. Mas já avisei que vai dar merda, hein?